No Natal, as iniciativas solidárias multiplicam-se um pouco por todo o lado. Aqui no Burguesia não podia ser a exceção. De que forma é que surgiu esta iniciativa solidária? Bem, a nossa ideia era fazer um caldo solidário, mas havia a impossibilidade de comunicação e de divulgação. Então decidimos, entre a equipa, eu e o meu marido, telefonarmos a um amigo nosso da Junta de Freguesia. Ele indicou-nos pessoas que efetivamente têm algumas dificuldades de vir a um restaurante e decidimos com os nossos parceiros, a Munível, a Macro, a Raposeira, o Galtâmega, juntarmos-nos todos, eu com o nosso trabalho, a minha equipa, hoje estamos todos de folga, então decidimos dar uma ceia de Natal a quem infelizmente não tem grandes possibilidades. Digamos que é o espírito solidário aqui a falar mais alto, a ajudar estas pessoas que, devido à conjuntura atual da economia, não têm tantas possibilidades de irem até um restaurante. Aqui o Burguesia, então, a ajudar na festa e neste Natal, especialmente. Exatamente, é mesmo isso. É a mensagem mais real de amor que nós podemos passar. Não podemos passar outra imagem a não ser amor. E o amor transforma-se em comida, e em alegria e em festa, e é isso que nos preconiza enquanto equipa, enquanto restaurante, e pronto, e para a vida. Mantém-se estes ideais. Digamos que a iniciativa é para se repetir? Sim, para se repetir todos os anos. Tenciono todos os anos mudar e efetivamente tentar chegar até aos idosos que estão desacompanhados, que não têm família, que estão abandonados nos lares, e dar um pequeno apoio. Não sei se vai ser dentro deste género, mas que vai haver mais coisas, sempre vai haver.